Manda seu recado pra mim aqui, filho. DDD 33 99 111 1443. Não manda, eu não gosto de jornal que lê mensagem. Faz não, criatura. Para de rebeldia. Seja uma pessoa tranquila. A vida já é tão difícil, você ainda vai falar que não vai mandar mensagem pro BG. Que não gosta de jornal, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Manda, filho. Aí o que, que eu ganho? Nada. Só interage. E parece ali no telão, ó. É o novo momento do jornalismo. DDD 33 99 111 1443. É o infotenimento. Oi, Nico, boa tarde. Aí, ó, que tem a Cirlei Mota, ó. Estou assistindo o Balanço Geral. Um abraço pra você e todos os fãs do Balanço. Eu moro no estado de Mato Grosso e estou passeando em GV. Aí, lá do Mato Grosso, passeando em GV, Balanço Geral. Nossa, Deus, aqui pode mandar mensagem? Fui, ó. Mandou. Aí, ó. Dando exemplo pra gente aí, ó. Me chamo Cirlei. Nico, manda um abraço para a Pietra do bairro Altinópolis. Pietra, um beijo pra você no Tinopão. Tamo junto. Manda mensagem também aqui, Pietra. Oxi. Próxima. A modelo aí, ó. Boa tarde, Nico. Deus abençoe seu dia. Amém. Aqui é a Silvana do Turmalina. Valadares. Turmalina, querido. Manda um beijo, um abraço pra minha netinha Alice, pois amanhã vai fazer 5 aninhos de pura gostosura. Tá ela aí, ó. Vovó, vovô, papai, titio, titia, mamãe. Ama demais essa princesa. Presente de Deus nas nossas vidas. Obrigada e fica com Jesus. Amém, Silvana. Um beijo pra ela, pra Alice. A Alice tem estilo, hein, rapaz? Hã? Essa Alice não é brinquedo, não. Próxima! Outra aniversariante? Boa tarde, Nico! Sou a Lourdes do Cir. Meu coração exalta de alegria, pois minha primeira neta, Isabela, fez aniversário ontem. Desejo a você, Isabela, todas as bênçãos de Deus. Hoje e sempre, vou te amar para sempre. Ela tá com roupa de negócio do exército ali, hein, Felipe? É, do exército brasileiro, ela tá com a roupa lá, ué. Parece que, sei lá, no... Que viaduto? Onde é esse viaduto aí? Aquilo lá atrás é Ibituruna? Não sei, a Lourdes não falou? Parabéns pra Isabela, já que ela tá fardada ali, ô Lourdes. Ó, continência pra ela aqui, ó. Primeira neta. Próxima. Boa tarde, meu chocolate. Boa tarde, meu chocolate. Tudo bem? Tudo bem. Ele fica com ciúme. Eu nunca vou esquecer do dia que eu te encontrei. Manda um abraço pra Gisele Ferreira. Ah, vou mandar um abraço pra Gisele Ferreira. Gisele Ferreira tá nem aí pra mim, não manda mensagem, fala nada. Ah, Gisele, ela que tá mandando um abraço, eu vou mandar nada não. Eu amo muito, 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 muito ela. Ah, ela ama. Olha lá o tanto que ela ama a Gisele. Vai lá comigo. Muito, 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 muito. Quanto que deu? 7. Aí, é Beatriz. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vocês gostam de me corrigir, rapaz? Não é 8, não. São 7. Não, são 7. É porque o te amo muito já era aqui, ó. Eu te amo muito. Aí ela pôs mais 7. Muito, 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 muito. Me ama não, ama Gisele. É. Não vai esquecer o dia que me encontrou. Encontrou aonde, hein? Onde que ela me encontrou? Perto da Gisele? Eu não fui lá? Próxima! Aí ele aí, ó. Olá, Nico. Meu nome é Wesley. Moro na cidade de Teoflotone. Gostaria de mandar um abraço pra toda a equipe do Balanço Geral. Assisto vocês todos os dias. Queria também mandar um alô pra minha família e pro meu amigo Jeremias. Tá feito o registro, Wesley. Tamo junto, garoto. Meteu o óculão lá, ó. Hã? Carrão, teto solar, esse Wesley dá brinquedo não, né? Ele é estiloso, é Wesley. Manda sua mensagem 99 111 1443. Daqui a pouquinho tem mais, já disseram.